Gente, no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês esses legumes que são passados no azeite, na farinha de rosca temperada, em seguida levados ao forno para que eles fiquem sequinhos e deliciosos. Então, vamos para a receita. E para começar, eu vou usar 300 gramas de farinha de rosca. Vou temperar ela com sal. A quantidade aqui é a gosto, pimenta do reino, alho em pó, que pode ser substituído por alho ralado, orégano e manjericão desidratado, salsinha e 3 a 5 colheres de sopa de queijo parmesão ralado. Gente, aqui é importante que a farinha de rosca fique bem temperada, porque é isso que vai deixar os legumes gostosos. Agora eu misturo e reservo. Nesse outro recipiente, eu coloco a berinjela cortada em palitos e rego com bastante azeite. A berinjela precisa ficar bem envolvida no azeite. Se precisar, vocês adicionam mais azeite. Em seguida, eu empano na farinha de rosca temperada. Coloco a berinjela na assadeira forrada com papel manteiga e levo ao forno pré-aquecido 200 graus por 30 minutos. Aqui eu usei uma batata pequena e uma abobrinha e fiz o mesmo processo. Passei no azeite e na farinha de rosca que temperamos. Aqui eu usei uma batata doce e dois pimentões pequenos. E eles ficam assim, super sequinhos. Gente, é uma delícia esses legumes. E se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like, compartilhar ele com seus amigos e família. Também se inscreva aqui no canal para acompanhar todos os vídeos que eu postar. Espero que você tenha gostado. Um super beijo, fique com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!